Canto 17º. Saindo do denso fumo, Dante novamente em êxtase vê exemplos de ira punida. Tornando a si, vê um anjo que está perto da escada do quarto compartimento. Os dois poetas continuam a subir. Sobrevindo, porém, à noite, param e Vigílio explica ao discípulo que o amor é o princípio de todas as virtudes e de todos os vícios. Leitor, se lá na alpina cordilheira te colheu névoa, que de ver tolhida, como se olhos tivemos de toupeira, lembra que, quando a úmida e sombria cortina a adelgaçar começa, a esfera do sol escassa luz ao ar envia. E mal tua mente imaginar pudera, como de novo à vista se mostrava o sol que ao seu poente descendera. Ao lume que nos planos se finava, do mestre os passos fido acompanhando, saí da cerração que me cercava. Fantasia que o espírito enlevando, tanto o homem dominas que não sente, clangor de tubas mil juntas soando. O que te move estando cis ausente? Luz que desce por si no céu formada, ou por querer do céu onipotente. Cuidei súbito ver aqui mudada, dos crimes seus em pena, foi nessa ave que em trinar mais se mostra deleitada. Tanto minha alma na visão suave e estática ficou, que não sentia outra impressão qualquer que aprenda e trave. Naquele êxtase, logo após eu via, em cruz um homem de feroz semblante. Nem a morte a arrogância lhe abatia. Estava o grande Assuero não distante, Esther a esposa e Mardoqueu prudente, justo nos feitos, no dizer prestante. E fugiu-me esta imagem prontamente, como uma bolha que de água se formara e à falta de água esvai-se de repente. Donzela, eis na visão se me depara, que em prantos exclamava, ó mãe querida, por que tomaste irosa a morte amara? Perdes por não perder Lavínia a vida, e perdida me tens, teu fim deplora, mas não o de outro, a filha dolorida. Como se rompe o sono, se de fora luz repentina às pálpebras nos desce, não morre logo, em luta se demora. Minha visão assim se desvanece, quando as faces clarão tão vivo lava, que na terra outro igual nunca esclarece. Volvi-me para ver onde me achava, mas ouvindo uma voz, sobe esta escada, de qualquer outro intento me apartava. Por saber quem falara foi tomada, minha alma de um desejo tão veemente que fora, se o não viesse, conturbada. Como ao sol que deslumbra em dia ardente, sendo o livel sem lume flamejante, senti perdida a força incontinente. Espírito é celeste, vigilante, sem rogos o caminho nos indica, o próprio brilho esconde o fulgurante. Como um homem consigo, assim pratica. Quem, mal extremo vendo, só rogado, acode e esquilo, ser já significa. A tal convite o pé seja apressado. Antes da noite rápido subamos, depois somente quando o sol for nado. Disse o meu guia, e logo encaminhamos os passos de uma escada em direitura. Ao primeiro degrau, quando chegamos, mover de asas ao perto se afigura. Bafejo sinto, e ouço, é venturoso, quem ama a paz, isento de ira impura. No alto já do céu o luminoso, rastro da noite precursor sugira, de astros assoma um exército formoso. Ai de mim, por que a força minha expira? Disse entre mim, sentindo que, esgotada, súbito às pernas o vigor fugira. Tendo alcançado o topo já da escada, imóveis nos quedamos, imitando a nau que aferra a praia desejada. A escutar, estive um pouco interrogando, daquele novo círculo algum soneto, depois ao mestre me voltei falando. No lugar em que estamos, pai querido, que pecado recebe a pena sua? Parando os pés, teu verbo seja ouvido. Tornou-me. Se do bem o amor recua, no seu dever aqui se retempera, sobre o remisso a expiação atua. O melhor compreenderes, considera, no que digo, a detença, porventura, dará o fruto que tua mente espera. Ao Criador, meu filho, e à criatura, nunca falece amor, tens já sabido. Ou venha da alma, ou venha da natura. O amor natural de erro é despido. Pode pecar o outro pelo objeto, por nímio ardor, por estar arrefecido. Quando aos bens principais ele é direto, e nos bens secundários moderado, causar não pode criminoso afeto. Se ao mal, porém, se torce ou desregrado, de menos ou de mais ao bem se move, ofende ao Criador, quem foi criado. Tens, pois, o necessário que te prove que amor em vós semente a de virtude, como é dos feitos que o céu mais reprove. E como o amor o bem somente estude do seu sujeito, quando o amor domina, não pode ser que em ódio assim se mude. E porque nenhum ente se imagina sem ter no que criou a causa sua, ódio em nenhum contra este se origina. Contra o próximo é, pois que se insinua do mal o amor pecaminoso, no humano limo em modos três atua. Qual da grandeza e glória cobiçoso as espera em ruína de outro e anela vê-lo em terra prostrado e desditoso? Qual temor de perder triste revela valia, honra e poder se outro os partilha e em querer-lhe o contrário se desvela? Mágoa sentindo de uma injúria filha, qual porfia em vingar-se e de ir ardendo de mal fazer os meios esmerilha. Do mal este amor tríplice nascendo, lá embaixo se espia, mas atende ao que vai desregrado ou ao bem correndo. Confusamente cada qual se acende, por certo bem e sôfrego deseja, por ter-lhe a posse afana-se e contende. O que do bem no amor
inerte seja, depois que do pesar sofrerá a agrura. É justo que em martírio aqui se veja. A outro bem não dá, porém, ventura. Felicidade não é a essência de todo o bem, o fruto, a raiz pura. O amor que a tal bem volta, aliás, o amor que a tal bem vota a existência, acima em círculos 3 a seu tormento, porque assim se divide a inteligência, sem te eu dizer, dar-te-á conhecimento. Cuidei súbito ver aqui mudada dos crimes seus em pena, foi nessa ave que em trinar mais se mostra deleitada. Filomena, por vingar-se de ter sido ultrajada por Teseu, deu-lhe de comer os próprios filhos e foi por isso transformada pelos deuses em rouxinol. Naquele êxtase, logo após eu via em cruz um homem de feroz semblante, nem a morte e a arrogância lhe abatia. Amã, ministro do rei Assuero, foi crucificado na cruz que ele havia mandado levantar para o inocente Mardoqueu, em Esther 2:5. Donzela, eis na visão se me depara, que em prantos exclamava: ó mãe querida, por que tomaste irosa a morte amara? Lavínia, filha do rei Latino e da rainha Amata. Perdes por não perder Lavínia a vida. E perdida me tens, teu fim deplora, mas não o de outro, a filha dolorida. A rainha Amata, supondo que Turno, noivo de Lavínia, tivesse sido morto por Enéas, suicidou-se. Canto 18º. Virgílio continua a falar sobre o amor. No entanto, as almas dos preguiçosos vão passando diante dos poetas, lembrando exemplos da virtude contrária à preguiça e depois de punição da preguiça. Uma das almas dá-se a conhecer a Dante. É o abade de Ceseno, em Verona. Dante cai em profundo sono. Vamos ler de novo esse parágrafo aqui que eu tropecei muito. Virgílio continua a falar sobre o amor. No entanto, as almas dos preguiçosos vão passando diante dos poetas, lembrando exemplos da virtude contrária à preguiça e depois de punição da preguiça. Uma das almas dá-se a conhecer a Dante. É o abade de Ceseno, em Verona. Dante cai em profundo sono. Vamos lá. Palavras tais a proferido havia o vate excelso e atento me observava por ver se eu satisfeito parecia. E eu em maior sede me inflamava, calando-me entre mim dizia: o excesso que nas perguntas há talvez o agrava. Mas o sincero pai, sempre indefeso, meu silêncio notando e o que o motiva, logo animou-me e olhou fazer expresso. Minha vista, falei, tanto se aviva a luz do verbo teu, mestre, que ao claro vejo que da razão tua deriva. Rogo-te, pois, ó pai benigno e caro, me ensines esse amor de que descende todo o mal, todo o bem ao mundo ignaro. Volve a mim, disse, a luz que mais se acende no espírito e há de ser-te bem patente, quanto erra o cego que guiar pretende. Alma criada para amar ardente, a tudo corre que lhe dá contento, se despertada do prazer se sente. Do que é real o vosso entendimento, colhe imagens que em modo tal desprega, que alma para ela sente atraimento. Se alma enlevada ao seu pendor se entrega, esse efeito é amor, própria natura, em que o prazer novo lhe ama e emprega. E como o fogo se ala para a altura, por sua forma que a elevar se tende, ao foco onde o elemento seu mais dura. Assim pelo desejo a alma se acende, ação espiritual que não se aquieta, se não consegue a posse que pretende. Vê, pois, que da verdade excede a meta, quem acredita e aos outros assevera que todo o amor de si é coisa reta. Em gênero talvez se considera o amor sempre bom, mas todo selo é bom, ainda que seja boa a cera? Se te ouvindo tornei com mor desvelo, do que ser pode o amor fico inteirado, dúvidas hei que esclarecer anelo. Pois que amor é de fora derivado, pois que a alma de outra sorte não procede, no bem e no mal o mérito é frustrado. Dizer-te posso que a razão concede, tornou do mais a Beatriz somente, por ser ato de fé, solução pede. Forma substancial não depende da matéria, porém com ela unida, específica virtude tem latente. Só quando atua pode ser sentida, denúncia do que seja dado efeito, como em planta a verdura indica a vida. Das primeiras noções, onde o conceito nasceu, donde apetites vêm primeiros, a que o homem no mundo está sujeito, como o instinto do mel na abelha, inteiros em vós estão louvor, não merecendo nem censura também íncios obreiros. Tudo desses pendores dependendo, inata faculdade é que aconselha, a porta do consenso em guarda tendo. Em tal princípio a causa se aparelha, do que procede em vós merecimento, repele o mau amor, no bom se espelha. Os sábios, estudando o fundamento das coisas, vendo a inata liberdade da moral vos tem dado o ensinamento. E supondo que por necessidade nascesse todo o amor que vos incende, tendes para contê-lo potestade. Nobre virtude ser Beatriz,
imperatriz entende o livre-arbítrio, e quando lhe falares, a isto mesma a memória atendo prende. Como a alcanzia a flamejar nos ares, a lua à meia-noite já tardia escurecia os outros luminares, e contra o céu caminho percorria, por onde o sol vai pôr-se quando a Roma entre Sardenha e Córcega e alumia. Havia a sombra ilustre por quem toma a fama ande a cidade mantuana, do peso meu aliviado a soma. Quando eu, que explicação lustra e plana sobre as minhas questões te alcançado, sinto que a mente solonência empana. Desse quebranto súbito arrancado, por turba fui, que após se encaminhando, a nós vinha com passo acelerado. E como o Ismeno e a sopa outrora em bando, correr vinham tebanos ofegantes, por noite baque em alta voz cantando. A multidão assim dos caminhantes, de bom querer e justo amor tocados pelo ciclo apressavam-se anelantes. E pois tinham-se em breve apropinquado, na carreira chorando a fadigosa, assim gritavam dois mais avançados. Maria corre ao monte pressurosa, César rende Marcélia e contra a Ilherda, rápido voa a Espanha revoltosa. Pressa, pressa, de tempo já sem perda, pouco zelo não haja, outros clamaram, não refloresça a graça na alma lerda. Voz em que tais fervores se deparam, que talvez negligência ides remindo, dos tempos que no bem não se empregaram. Dizei a um vivo, estais verdade ouvindo, que partir se pretende a nova aurora, se é perto a entrada, donde vá subindo. A voz do mestre meu desta arte exora, dos espíritos um lhe respondia, vem conosco, não longe ela demora. Anelo de ir avante nos desvia, de detença, perdoa boa bondade, por bondade, se há cumprindo o dever, descortesia. De São Zeno, em Verona, fui abade. De Barba Roxa, o bom, sob o reinado, de quem Milão se lembra sem saudade. Alguém que à sepultura está curvado, há de em breve chorar este mosteiro e o poder com que o tinha dominado. Pois em dano ao pastor seu verdadeiro, ao filho mal nascido cometera, no corpo horrendo na maldade useiro. Não sei se ainda falou, se emudecera, de nós já velozmente se alongara, mas ouvi-lo e notá-lo me aprazara. Então disse-me quem me guia e ampara, volve-te atenta nesses dois correndo, nos lentos modos com censura amara. Avante, os dois no couce vem dizendo. Os que se abriram o mar viram, morreram, a herança do Jordão não recebendo. Isso que o filho de Anquise não quiseram seguir até seu fim nas árduas jornadas, fama e glória por gosto seu perderam. Depois daquela greia estando afastada, tanto que eu divisá-la não podia, de nova ideia a mente foi tomada. Outra surgindo após de romaria, e tanto de uma em outra vagueava, que pouco a pouco o sono me invadia, e o pensamento em sonho se mudava. O Vate Celso atento me observava. Vate Celso é um sublime profeta. Como a alcanzia flamejar nos ares, alcanzia é bola de barro. A lua à meia-noite já tardia. É a lua que demorava a surgir até quase meia-noite, com seu fulgor escurecer as outras estrelas. E contra o céu caminho percorria, por onde o sol vai pôr-se, quando a Roma entre Sardenha e Córcega alumia. Corria de ponente para o levante por aquele caminho do zodíaco no qual está o sol, quando o habitante de Roma o vê descer entre a Sardenha e a Córcega. Havia sombra e lúcia por quem toma a fama ande, a cidade mantuana, do peso meu aliviado a soma. Ande depois Pietola, aldeia perto de Mantua, na qual Virgílio nasceu. Ismeno e Azopo, rios da Beócia. Maria corre ao monte pressurosa, César rende Marcélia e contra a Ilerda, rápido voa a Espanha revoltosa. A Virgem Maria, logo depois do anúncio do nascimento de Jesus, correu a visitar sua prima Isabel, Evangelho de São Lucas 1:39. Júlio César, com grande celeridade, deixando parte do seu exército no assédio de Marcélia, com a outra parte dirige-se para Ilerda. De São Zeno, em Verona, fui abade. De Barba Roxa, o bom sob o reinado, de quem Milão se lembra sem saudade. São Zeno, em Verona, fui abade. Geraldo, abade de São Zeno. Barba Roxa é o imperador Frederico I, que destruiu a cidade de Milão em 1162. Alguém que a sepultura está curvado, há de em breve chorar esse mosteiro e o poder com que eu tinha dominado. O velho Alberto della Scala, que destituiu Geraldo do seu cargo de abade, substituindo-o por seu filho bastardo, que além de coxa era malvado. E os que o filho de Anquise não quiseram seguir até seu fim nas árduas jornadas, fama e glória por gosto seu perderam. Os filhos de Israel, que pela sua preguiça morreram no deserto, não alcançando a terra prometida. É isso? Não, mentira, errei. Avante, os dois no couce vem dizendo. Os que se abriram o mar viram, morreram, a herança do Jordão não recebendo. Os filhos de Israel, que pela sua preguiça morreram no deserto, não alcançando a terra prometida. Aí vem. E os que o filho de Anquise não quiseram seguir até seu fim nas árduas jornadas, fama e glória por gosto seu perderam. Os troianos que não tiveram a coragem de seguir a Enéas. Eneida 5:604. Vamos lá para o canto 19.
Canto 19. No sono, Dante tem uma visão misteriosa. Acordando, conta a Virgílio, o qual a explica. Sobem depois os poetas ao quinto compartimento, no qual se purificam os avarentos debruçados no chão. Entre eles está o Papa Adriano V, otobuano de Fieschi, que lhe pede que o recomende a sua sobrinha Alágia, A-L-A-G-I-A. Chegada essa hora em que o calor diurno, não mais da lua, a frigidez aquece pela terra vencida por Saturno. Quando ao geomante fúlgido aparece a fortuna maior lá no oriente, donde rápida a noite se esvaece. Sonhando vi mulher balbuciente, que vesga nos olhos, nos pés, torta de mãos truncadas de tez palente. Eu a encarava, e como o sol conforta os membros a que a noite o frio agrava, ao meu olhar assim a quase morta língua movia, o corpo já se alçava, e no terreno e livre do semblante, a cor que amor estima se mostrava. Soltando a voz a pouco titubante, doce canto entoava tão donosa, que me absorvia o enlevo enebriante. Sereia, sou, cantava, deleitosa, que da rota desvios mareantes, tanto prazer lhes movo poderosa. Detiveram meus cantos fascinantes, Ulisses vago e raros me deixaram, a todos prende o som dos meus descantes. Junto a mim, mal seus lábios se fecharam. Eis se mostrava a dama santa e presta. A sereia e os seus olhos conturbaram. Dize, ó Virgílio, que mulher é esta? Bradava irosa, e o vate lhe acorria, respeitoso ante aquela face honesta. Dela a dama travava e prosseguia. Seus véus rasgava, o ventre desnudando, desperta ao cheiro infando que saía. Olhos abri, Virgílio me falando. 3 vezes te chamei, disse, eia, asinha, vamos ao passo onde entres, procurando. Ergui-me logo, alumiados tinha, o dia os círculos todos do alto monte, pelas costas surgindo o sol nos vinha. Após o mestre se me inclina a fronte, como a quem de cuidados oprimido, curva a servir, semelha arco de ponte. Aqui se passa, vinde, proferido, foi por voz tão suave, tão benigna, que não fora igual som na terra ouvido. Da rocha entre os 2 muros nos designa, quem falara o caminho, asas abrindo, que tem do cisne a alvura purpurina. Depois as níveas plumas sacudindo, os que choram, bradou, são venturosos, de consolo a esperança possuindo. Por que os olhos no chão, fitas cuidadosas? O mestre perguntou, depois que alçou-se, voando o anjo aos ares luminosos. Em recente visão, Senhor, mostrou-se imagem, respondi que tanto instiga, que ainda a sua impressão não mitigou-se. A mágica me disse, viste antiga, que lá mais alto tanta dor motiva, como um homem viste dela se desliga. Não mais, avante segue, o alento aviva, olhos volve ao reclamo com que gira do rei eterno cada esfera altiva. Como faz o facão que os pés remira, depois ao grito acorde e acelerado contra a ralé que a vista ao ar se atira. Assim eu, e por onde era cortado, para trânsito dar ao monte erguido, corri-te outro ciclo apressado. Tendo ao ciclo quinto já subido, jazer, vituba e número em lamento. Para baixo era o rosto de seu volvido, Aí tem uma frase aqui que eu não sei pronunciar. Adaesit anima mea pavimento. Adaesit anima mea pavimento. Com tanta dor diziam suspirando que da voz mal caía no entendimento. Dizei de Deus eleitos que penando, colheis alívio na justiça e esperança, por onde ao cimo iremos caminhando. Se a nossa punição não vos alcança, e mais pronta quereis ter a subida, à direita e por fora que se avança. Do meu guia a pergunta respondida, foi por uma alma que adiante estava, se outra ideia eu criei nisso escondida. Então, olhos voltando, interrogava. Virgílio, que aprovou com o ler do gesto, os desejos que o rosto denotava. Da permissão do mestre, usando presto, daquele ente acerquei-me doloroso, que se fez por palavras manifesto. Tu, que espiando as culpas lacrimoso, apressa de te erguer a glória o dia, por mim para em teu pranto fervoroso. Quem foste? Por que assim jazeis? Dizia. No mundo donde venho vivo, impetre por teu bem querer coisa da valia? Convém que o teu espírito penetre desta pena a razão. Porém, primeiro, se esquod ego fui sucessor petri, do meu solar o título altaneiro, a origem teve nesse rio belo, que entre Xaveri e Siestre fui ligeiro. Em pouco mais de um mês vi que desvelo custa guardar o grande manto puro, todo o outro fardo é pluma em paralelo. Quanto, ai de mim, de converter fui duro, mas apenas pastor em Roma eleito, eu soube quanto mente o mundo impuro, perdão. Não gozou paz, nem quietação meu peito, mais alto já subi, se não pudera, então da vida eterna ardi no afeito. Minha alma triste e mísera perdera, de Deus o amor em sórdida avareza, esta pena que vês bem merecera. De tal pecado mostra-se a graveza, aqui pelo castigo em que se espia. No monte outro não há de mor aspereza. Como ao céu nossa vista não se erguia, nas coisas terreais embevecida, assim justiça a terra aprende e lia. Como a avareza em nós tinha extinguida, a propensão ao bem aos santos feitos, assim nos tem justiça, a ação tolhida. Pés e mãos ata em vínculos estreitos, enquanto a Deus prouver, nós estendidos imóveis estaremos nesses leitos. De joelhos e olhos abatidos, quis falar-lhe, mas ele, conhecendo esse meu ato só pelos ouvidos, por que te curvas? Me atalhou dizendo, em reverência à vossa dignidade, cumpra um dever dessa arte procedendo. Ergue-te, irmão, não erres, em verdade,
verdade, eu como tu e o universo inteiro, a lei seguimos de uma só vontade. Do Evangelho o sentido verdadeiro, que disse, né que nubente, se entendeste, verá o meu pensar, quanto é certeiro. Vai-te agora, demais te detiveste. Saudável pranto empece a tua estada. Perdão apressam lágrimas, disseste. Sobrinha tenho, a láguia foi chamada. É boa se da raça tão funesta não pervertê-la a tradição danada. Somente essa no mundo ora me resta. Chegada essa hora em que o calor diurno, não mais da lua, a frigidez aquece pela terra vencida por Saturno, pela manhã pouco antes do alvorecer. Quando o geomante fúlgido aparece, a fortuna maior lá no oriente, donde rápida a noite se esvaece. Uma das combinações que os geomantes desdenhavam para adivinhar a sorte e que se parecia à constelação do aquário e em parte à dos peixes. Sonhando vi mulher balbuciente que vesga era nos olhos e nos pés, torta de mãos truncadas e de tez palente, símbolo dos vícios. Sereia sou, cantava deleitosa. Sereia, metade mulher, metade peixe. Né? Junto a mim, mal seus lábios se fecharam, eis se mostrava a dama santa e presta. A sereia os seus olhos conturbaram, símbolo da prudência e das virtudes. A da hesite anima meia pavimento, instrumento com o qual... É isso mesmo? Não, perdão. A minha alma esteve pregada ao chão, às coisas materiais. Salmo 119? 25. Acho que é isso mesmo, 119, versículo 25. Não mais, avante segue o alento aviva, olhos volve ao reclamo com que gira do rei eterno cada esfera altiva, instrumento com o qual o caçador atrai as aves. Se esquod ego fui sucessor Petri, não sei como é que se pronuncia isso. Saibas que fui sucessor de Pedro, é o espírito do Papa Adriano V, Otobuono de Fieschi, conde de Lavagna. Do Evangelho, o sentido verdadeiro que disse, né que do bem te se entendeste, verás o meu pensar, quanto é certeiro. Palavra de Jesus Cristo aos saduceus, no céu não há núpcias. Com essa expressão, Adriano V quer que Dante entenda que ele não deve mais considerá-lo esposo ou chefe da igreja. Sobrinha tendo, a laia fui chamada. É boa se da raça tão funesta não pervertê-la a tradição danada. Somente essa no mundo, ora me resta. A láguia de Fieschi, casada com Moroelo Malaspina. Ai, pessoal, acho que eu vou dar uma pausa aqui porque eu já estou um pouco cansado. Mais tarde eu dou continuidade à leitura desse livro, beleza? Muito obrigado a todos vocês que me acompanharam até aqui. Até a próxima e falou!